Atenção! Foi dada a partida para o primeiro par do programa. Vários competidores buscam a primeira colocação junto à zebra interna. Aço Inox avança, tenta o primeiro posto, juntamente com Fly With Me por fora. Fly With Me livrou vantagem, cabeça e pescoço de vantagem. A Sinox corre em segundo, assim vão se aproximando da reta final. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Fly With Me mantém cabeça e pescoço. Huracan Dust passou para segundo. A Sinox corre próximo em terceiro. Foi arrancado para fora. Assim cruzaram a seta dos 400 metros finais. E Huracan Dust por fora dominou. Livrou cabeça, pescoço, meio corpo, um corpo inteiro de vantagem. Lá por dentro, correndo em segundo, Fly With Me. Em terceiro, cabo fora, a Sinox avançando na luta pela segunda colocação. E foi arrancado para fora, Fly With Me. E lá por dentro, Huracan Dust. Mantendo meio corpo de vantagem, Fly With Me corre em segundo, avançando colado a cerca interna, Just For Today na luta pela segunda colocação. Just For Today passou para a segunda, investe sem sucesso, cruza a faixa final. Primeiro Huracan Dust, segundo posto pertencendo a Just For Today. Vamos aguardar o placar. Tá aí a vitória.